Olá pessoal, é o Newton com mais uma dica de conserto em lavadora para você. Pessoal, hoje eu vou repassar para vocês mais um procedimento que deve ser analisado antes de você fazer a compra do kit mecanismo da sua lavadora. Pessoal, esse procedimento, hoje eu vou falar apenas da máquina de lavar que utiliza o pressostato linear. Mas em relação ao kit mecânica é idêntico, tá? Quando se for analisar um conserto em sua lavadora, você detectou que está havendo vazamento, está com barulho na agitação e centrifugação, tá? Pessoal, veja bem de que forma eu trabalho, tá certo? Quando eu sou solicitado para atender um cliente, tá? O cliente relatou que a máquina está com barulho na centrifugação, não há vazamento. Entenda, pessoal, o cliente relatou, a máquina está com barulho na centrifugação, terrível, tudo bem, né? O primeiro procedimento, de que forma eu trabalho, eu vou repassar para vocês, pessoal. Eu estou com essa máquina de lavar, é 11 kg, né? Eu já repassei para vocês qual é o procedimento antes de comprar o kit, o mecanismo, rolamento retentor. Não, né? Então me acompanha, pessoal, veja bem. Após conectar a máquina na tomada, tá? Eu utilizo-se nessa máquina um pressostato linear. Então eu tenho que pressionar a seringa levemente, tá? Para mim detectar barulho na agitação. Estou pressionando lentamente e vamos aguardar a máquina iniciar, pessoal. Estou utilizando a mangueira conectada de abastecimento de água, não, né? Vamos lá, vou pressionar e aguardar a máquina agitar, tá, pessoal? Vocês analisam, pessoal, que houve um barulho na agitação, tá? Eu vou iniciar a máquina na centrifugação. Por qual motivo? Utilizando esse procedimento dessa forma, pessoal, ela dá código de erro. Caso a sua lavadora apresentar esse código de erro, você vai desligar o plug da tomada e reconectar novamente, tá? Vocês vão ver que vai ligar todos os LEDs, tá, pessoal? Após reiniciar o plug na tomada, vou ligar a tecla liga, desliga. Ok, pessoal? Ela iniciou novamente dessa forma. Para voltar aos LED normal, você tem que retirar a seringa, tá, pessoal? Eu vou reconectar novamente e retorno com vocês, pessoal. Após reiniciar o plug da lavadora na tomada, retirando a seringa da mangueira do pressostato, eu vou iniciar um processo de centrifugação. Vou reiniciar a máquina, veja que antes deu erro, pessoal. Veja que ligou todos os LEDs, a máquina está pedindo água. Se eu pressionar, ela vai agitar, mas de imediato ela mostra um código de erro, porque eu não posso utilizar dessa forma, com a seringa na mangueira do pressostato. Vou selecionar centrifugar. Vamos aguardar a máquina centrifugar e vamos analisar o barulho na mecânica. Bom, pessoal, vocês analisam que na centrifugação a máquina está com barulho terrível, tá? E aumenta aproximadamente o barulho em 50% quando ela inicia o processo de centrifugação. Então veja bem, pessoal, de que forma eu trabalho, aqui eu estou repassando para vocês, tá? Eu faço esse procedimento antes. E para comprar kit mecânica, rolamento ou mecanismo completo, mais uma dica eu vou repassar para vocês, tá, pessoal? Por que eu faço esse procedimento? Primeiramente, pessoal, eu faço todos esses análises, esses testes, centrifugação, agitação. Se há vazamento, pessoal, eu não faço a compra do kit antes de desmontar a máquina por completa para substituir, tá? Algum componente, rolamento, retentor, tubo centrífugo e etc, tá? Sem fazer esse procedimento. Se há vazamento, eu só faço a compra do kit após desmontar. Por que desmontar antes de comprar o kit? Se já sabe o modelo, tá? Existe o longo, existe o curto, levando sempre na loja o modelo da sua lavadora ou kit mecanismo que você vai substituir. Leva até a loja e faz a compra, tá? Antes de comprar, pessoal, eu faço todo esse procedimento. Por qual motivo, Nilton? Porque é o seguinte: a máquina, mesmo estando com barulho, tá? Você sai imediatamente e já vem com um kit novo. Se você tem disponível na sua oficina, na sua loja, tudo bem. Se você não tem, você compra após desmontar, tá com barulho na mecânica. Além de estar com barulho na mecânica, está com o tanque rachado, né? O tanque da máquina sempre, né, agora virou moda. Vários modelos de máquina Brastemp com tanque rachado, e eu já passei um procedimento para vocês como, né, resolver, para que você não vá retirar do seu bolso aproximadamente, né, 355 a 370 no tanque, entre 10 e 11 kg, tá? Eu vou mostrar para vocês outro procedimento, pessoal. Pessoal, falando de que forma eu faço todos os procedimentos, como é que eu faço o análise quando eu me deparo com essa situação. Máquina com barulho na agitação e centrifugação. Mais um procedimento que eu vou repassar para vocês.
que vocês não devem esquecer antes de comprar o kit mecânica, tá pessoal? Sobre vazamento eu já repassei para vocês. Então pessoal, antes de iniciar a máquina na centrifugação, vou retirar a correia, tá pessoal? Por que, Nilton, você retirou a correia? Veja bem pessoal, não tem um barulho na agitação, ok? Na centrifugação eu não vou poder mostrar, que eu estou apenas com a mão esquerda e segurando aqui. Estou rodando o cesto, pessoal, mas está complicado que eu estou segurando o celular com a mão direita. Eu vou colocar agora essa máquina no processo de agitação e vamos ver aonde que está aquele barulho terrível. É motor ou mecanismo, ok pessoal? Bom pessoal, vou selecionar aqui o modo, o sentido aí o programa dela, vamos ver. Centrifugação, ok? Observa nos LEDs aqui pessoal. Deitei a máquina aqui pessoal, o importante é que dê para vocês entenderem de que forma eu trabalho e ver se serve para vocês que estão iniciando. Vamos aguardar a máquina iniciar o processo de centrifugação, no qual eu selecionei, e analisar o barulho. Vocês estão ouvindo o barulho pessoal, tá sem a correia, tá? Vamos até lá pessoal. Vocês analisam comigo pessoal, que o barulho está apenas nos rolamentos do motor, tá pessoal? Eu não vou repassar como substituir rolamento, até mesmo o motor, porque o vídeo vai ficar muito longo pessoal. É isso aí pessoal, repassando mais uns conhecimentos para vocês, tá? Que vocês não ignorem.